Good, White. Dois cães surpreenderam a Nova Zelândia nesta segunda-feira. Os cachorros foram treinados para conduzir um carro modificado em uma pista de corrida. O test drive foi transmitido ao vivo pela televisão neozelandesa. Let's go. A iniciativa faz parte de um projeto para sensibilizar a população e aumentar o número de adoções de animais abandonados. Os vira-latas que vieram de um abrigo de Auckland aprenderam a dirigir para provar o potencial dos cãezinhos rejeitados. Monte foi o primeiro a realizar a prova, sem incidentes. Segundo os organizadores do projeto, ele se tornou o primeiro cachorro do mundo a dirigir um carro sozinho. Em seguida, foi a vez de Porter. A adestradora acompanhou o circuito ao lado do veículo. Ready? O Mini Cooper foi adaptado para os novos motoristas. Os pedais do acelerador e freio foram reposicionados em um painel da altura do cachorro, também com limite de velocidade. Mesmo com essas precauções, Porter acabou se deixando levar pela adrenalina. O vídeo dos cães motorizados aprendendo a dirigir registrou mais de 700 mil visualizações no YouTube. A curiosa ideia também acabou chamando a atenção dos noticiários do mundo todo.